facilitou a defesa do Benfica. Assistência para o remate e para o golo. Excelente! Filipe Cruz era bola de golo. Para 3, a Fasquia. Ataca novamente. Filipe Cruz agora luta não chegar bem ao lance e agora... Mito, corte de Rafael Brito. Grande exibição também do número 6 do Benfica. Paulo Bernardo a deixar em Filipe Cruz. Avança o lateral encarnado. Tem o apoio de Gerson no meio, mas prefere tirar o cruzamento. Olha o Camará, faz o... da equipa do Benfica. E agora é Filipe Cruz a servir Gerson. Na altura do segundo gol, Gerson a devolver a Filipe Cruz. É só o Benfica já dentro da área. Camará faz o remate agora. Um jogador que já também alinhou pelos sub-19, sub-23. Tem também outro tipo de experiência para estas partidas. Felipe a sair bem da marcação do primeiro homem, faz o cruzamento bem tirado, mas muito atento também a passo inteligente de Camará. A bola nos pés de Gerson, a dar em Camará, mas ainda lá vai Filipe Cruz. Olha o desvio, o gol do Benfica. Terceiro gol do Benfica, movimentação ofensiva muito interessante dos encarnados. Os dois últimos jogos do Estoril são frente às duas equipas que estão na perseguição direta. Atenção ao Benfica, mais um cruzamento e mais um golo. Grande golo, 3-0. Sweetest honey is wholesome. Psychic. Hi, Johnny. Sarmiento. Entra para a zona central, um jogador de enorme capacidade de drible, libertou bem para Filipe Cruz, aparece o lateral, cruzou, pode ser o golo, e está! Gol do Benfica, Henrique Araújo, o homem golo, que bela jogada!
equipa a chutar, gol! Que grande golo! Felipe Cruz a fazer o 2-0, bem, certinho, direitinho, sem hipótese. Bateu direto, ele chuta muito bem, mas vai sair cruzamento. Filipe Cruz, o capitão do Benfica, a bater. É a baliza, golo! Golo. Agora, aos 23 da segunda, vai atirar, atirou e marca para o mesmo sítio. Agora meter um ângulo superior esquerdo da baliza de Antal Banks.